Friend zone. Morri! Aliados eliminaram as forças inimigas. Mantenha a área e as bombas protegidas. Preparando proteção contra balas. Área da bomba comprometida. Planejar de acordo. Acharam uma bomba. Preparar seu ataque. O piso tá pronto! Barricada posicionada na porta! Cinco contando. Ok. Mantenha a distância. Os inimigos localizaram uma bomba. Preparar para combater. Morreu! Um agente aliado vivo. Falha na missão. Aliados eliminados. Precisamos encontrar a bomba. O desativador está seguro agora. Você deve localizar e desativar uma bomba. Recuperar o desativador. Lançando o frag! O desativador foi protegido novamente. Ativador.
aliado. Aliados neutralizados. Mantenha a área e as bombas protegidas. Preparando proteção contra balas. E morreu! Aliados eliminados. Falha na missão. Você precisa utilizar seu drone para localizar as bombas. O ativador está seguro agora. Você encontrou uma bomba. Vá até lá e desative-a. Desativador foi recuperado. Morri! Resta um aliado. Equipe aliada morta em combate. Defenda a localização das bombas. Fudeu de vez! 10 segundos. Resta um inimigo. Falha na missão. Aliados neutralizados. Você precisa utilizar seu drone para localizar as bombas. Drone pronto.
mais sob sua guarda. Equipe aliada morta em combate. Proteja a sala. Precisamos proteger o contêiner biológico. Passem as placas para os colegas. Ainda resta um agente aliado vivo. Os inimigos estão protegendo o contêiner. Localize o contêiner biológico. Dez segundos para inserção. 5 segundos para inserção. Localização do contêiner biológico desconhecida. Permissão para o combate. E morreu. Último inimigo sobrevivente. Inimigos neutralizados. Aliados venceram. Precisamos proteger o contêiner biológico. Fortifique a sala. Preparando proteção contra balas. E morreu. Falha na missão. Aliados eliminados. Proteja a sala. Precisamos proteger o contêiner biológico. Aliado. Falha na missão. Aliados neutralizados.